Preste muita atenção. Se você entender isso aqui, você já começou a ganhar o jogo. Let's go, fala gigantes. Chegamos. O eu projetivo, ele tem a capacidade, o próprio nome já diz, ele tem a capacidade de te projetar para fora do agora. Cara, sentimento incrível, né? Você participar de um evento de uma magnitude tão grande como é esse, pensado, planejado para fazer a tua evolução, para realmente fazer você sair daqui pensando como um gigante. E a gente não tem outra palavra que não seja gratidão para um dia como a gente pôde viver aqui hoje em Cascavel. Foi sensacional. Sejam muito bem-vindos! Bom dia! Muito conteúdo, muito aprendizado. A gente vê que realmente há um gigante dentro da gente, né? E a gente precisa desse impulsionamento, desse que esse gigante saia para fora, né? E essas palestras, elas realmente nos trouxeram a clareza, a visão e principalmente o que a gente mais ouviu aqui é pegar todo esse conteúdo agora e colocar em prática. Preparados? Sim? Então respira fundo. Solta o som de DJ. Deixa eu te falar. Vai acontecer milagre na sua vida. E o maior milagre primeiro, é mudança de mentalidade. E vai acontecer aqui se você colocar um propósito dentro do seu coração. Vai acontecer. Eu estava ansioso pelo Evolution. Estar aqui é muito válido no sentido de construção. Porque hoje eu busco mais desenvolvimento na área de treinamento, na área de palestras. Todos os mentores foram muito específicos, muito diretos e conseguiram agregar muito para o meu desenvolvimento. Eu acredito para o pessoal que veio participar aqui também. É um pouquinho longe até, velho. 80 quilômetros, tive que acordar 5 horas da manhã pra chegar aqui, velho. 5 da manhã? 5 da manhã. Mas tá valendo a pena? Tá valendo pra caralho, velho. Mente de campeão não valoriza cansaço. 78% das pessoas no mundo começam algo e não terminam. São procrastinadores. É o terceiro Evolution que eu venho e tipo, mano, nenhuma vez me arrependi, toda vez eu saí daqui com um conhecimento a mais, sempre uma iluminação nova, sempre uma coisa aqui pra aplicar e muita gente maravilhosa aqui, velho. Valeu muito a pena. Aconselho todo mundo a vir, seja da onde for. 79 quilômetros. Isso. Mas isso não foi um obstáculo, uma dificuldade pra você estar aqui conosco. Que hora que vocês tiveram que levantar? 6 horas da manhã. A gente já se antecipou pra realmente não perder nada do que aconteceu no dia de hoje aqui. Tem coisas que você vai realizar se você pensar fora da caixa. Saindo dessa jaulinha que talvez você se colocou. Quem entendeu? E esses são os nossos votos, que você saia daqui hoje entendendo que você está fora de uma caixa, que você é livre.